Mensalão. O Dias Toffoli foi indicado ao cargo, esta é a foto dele, esse é o ministro, foi indicado ao cargo pelo ex-presidente Lula. E é um homem que tem, em sua história, vínculos com o PT, com o Partido dos Trabalhadores. A questão é, Dias Toffoli deve se declarar impedido ou vai votar o Mensalão? Se for sério, deve se declarar impedido. Simples. Dias Toffoli não tem ligações com o PT. Dias Toffoli só existe no universo jurídico porque era filiado ao PT. Dias Toffoli não tinha nenhuma publicação no meio jurídico, não era um advogado relevante, nada. Era apenas um militante petista, oriundo da USP, cresceu na hierarquia partidária, virou assessor de José Dirceu na Casa Civil e, por ser um homem de confiança deles, trabalhava em campanhas petistas e só por isso foi indicado para ministro do Supremo Tribunal Federal. Ele está lá por ser petista. Logo, não pode julgar o Mensalão do PT. Você acha?